pastor Júlio. É só poder, é só poder. Olha lá. Meu Deus, meu Deus, manda glória, manda poder, cura. Fique tranquilo que o meu nome é Paulo André. Eu sou casado e tenho mulher, então mandou te avisar. O meu negócio é com Jesus, tá do meu lado. Corro e percorro doidade, pra ele eu quero cantar. Eu vim aqui pra buscar poder. E você? Eu vim aqui pra buscar poder. Ai, ai, ai! Fique tranquilo, nesta noite tem milagre. Pois aqui é a vontade que manda Jeová. Essa é a tenda que revoluciona o Brasil. Quem viu, quem nunca viu, vai ver hoje o meu Deus curar. Eu vim aqui pra buscar. Canta! Eu vim aqui pra buscar. Meu Deus. Eu sou pra minha voz. Agora Deus, aí vai. Amém. Deus está dizendo agora. Eu vejo nessa hora um anjo a passear. E esse anjo trazendo em sua mão, trazendo um perdão que hoje vai te perdoar. Eu vim aqui para buscar. Quero ouvir. Eu vim aqui para buscar. O que é? Eu vim aqui para buscar poder. Poder. É bom demais. Eu vim aqui para buscar poder. Poder. Para terminar, levante a sua mão assim. Só quem tem mão, quem não trouxe a mão não vai poder fazer isso. Meu Deus, não vai poder. Levante a mão e diga assim: eu sou. Diga com força, diga: eu sou um vaso. E vaso fala o que Deus manda. Mais ou menos assim, ó. Mas cadê? Aonde o vaso tá? Ó o coral. Quero ver. Só você. Cadê? Canta, irmã Noêmia. Isso aqui é a tenda dos milagres, meu irmão. Mas cadê? E tá bonito. Mas cadê o vaso? Vai! Eu vim lá de São Paulo com Jesus de Nazaré. Vim pra tenda dos milagres, acreditando na minha fé. O pastor Júlio já me disse: você tem que perceber, não se meta na minha fé. Meu nome é Paulo André e eu tenho que crer. Mas cadê? Canta, vai! Tira foto, irmã. Da minha foto é bom pra espantar barato e pernilongo. Cadê o vaso? Vai! Começou de novo, é só manto que desce. Ai! Não fique escandalizado. Deus está nesse lugar. Isso aqui é a festa dos crentes que bota pra arrebentar. O capeta já correu e não está mais aqui. É que tem crente orando, tem crente profetizando na cidade hoje aqui. Mas cadê o vaso? Canta! Mas cadê o vaso? Aonde o vaso tá? Cadê o vaso? Levanta! Vaso que fala a verdade, não arruma confusão, só fala o que Deus manda pra nossa edificação.
A igreja me escuta. Vai dar glória, recebe poder. E se Jesus me mandar falar, eu falo. Deus está procurando um vaso. Acabou de achar você. Cadê? Eu quero ouvir. Como é que é? Segura a banda, Marcelo, segura a banda. Eu viajo muito grande por este lindo que é Brasil. Você está me olhando, dizendo, é doido. Talvez você nunca me viu. Eu era cortador de cana. Graças a Deus que não sou mais. O meu negócio é com Jesus. Eu canto pra Ele e vivo em paz. Cadê o ar? Eu quero ouvir. Aleluia. Vai, segura a sua. Cadê? Só o coral. Coisa linda, hein? Que é isso? Só vocês, vai! Alto! Ontem aí tinha uma festa de uma banda poderosa cantando coisa da Bahia. Isso pra mim, irmão, é prosa. Aqui é festa. Tem língua estranha e tem unção. Tem crente que fica fervoroso, não aguenta com esse povo e vira reteté e pulando no chão. Cadê o vaso? Vai! Olha lá, ó. Só quem é pentecostal pula pra cima e dá um glória a Deus aí, vai! A calamantuerga profunda fai, o indecer que é for, ai, é muita glória. Mas cadê o vaso? Yeah. Cadê o vaso? Mas cadê? Te amo, Jesus. Mas cadê? Deus quer te usar nesta noite. Eu vou embora daqui a pouco porque estou indo para o Rio de Janeiro. Mas eu quero deixar uma coisa para vocês aqui. A qualquer segundo, os seus sonhos podem virar realidade. Você acredita nisso? Pastor Júlio, está tão bom aqui hoje. Ó, levanta a mão agora assim, a mão. Escandaliza não que eu sou crente, viu? Só não sou besta. Eu sou inteligente que aceitei o Raboni da Galileia na minha alma. Quando a gente não era crente, irmão, metido a valente, né? Matador, brigador, fumador de maconha, cheiracora, cocaína, ainda dizia quero bambambam. Quero ver o macho é levantar a mão e adorar o Todo-Poderoso. Ei, só quem tem mão, todo mundo faz assim, ó. Yeah. Desse lado aqui, ó. Vamos lá. Yeah. Que lindo. Agora desse lado, para deixar o diabo perturbado. Yeah. Pô, aqui é bom de mexer. Todo mundo assim, ó. Tá filmando aí, irmão?
filma que eu vou botar no meu DVD. Vai pegar lá em São Paulo. Ei, todo mundo com a mãozinha, espantar o sono, pernilongo, fofoqueiro, linguarudo, caluniador. Levanta a mão, vai! Yeah. Se teu irmão dizer assim, tira essa mão para lá, diga tiro não. Yeah. Ai, meu Deus! Só as mulheres, porque as mulheres sempre perdem, né? Vamos lá. Só as mulheres, pelo amor de Deus, hein? Só as mulheres, vamos lá. Eu agora estou com vergonha. Os homens, só os homens, pelo amor de Deus. Os homens. Aleluia, o Pai. Vamos lá, só os homens, não me envergonha. É um DVD do pastor Júlio, famoso. Vamos lá. Tem um cara aí que diz que homem é homem, né? Menina é menina. Agora, eu acho que as irmãs perdeu. Tem um pessoal ali que está animado. Onde é aquele povo? São Pedro. Oh, aleluia! Só as mulheres para terminar. Vamos lá. Rapaz, agora quer ver? Todo mundo junto. Quero te falar de uma vida que mudou a minha vida, que eu pensava estar perdido, ele me fez acreditar. Eu que estava no fim do poço, preso lá no calabouço, ele me estendeu as mãos, me tirou de lá. Eu quero te falar de uma vida que mudou a minha vida, que eu pensava estar perdido, ele me fez acreditar. Te amo, Jesus. Eu que estava no fim do poço, preso lá no calabouço, ele me estendeu as mãos e me tirou de lá. Canta comigo. Tô te falando de Jesus, Pai amado, traz amor e alegria. Quero ouvir. Tô te falando de Jesus, o eterno poderoso, o mais santo milagroso, filho da irmã Maria. Vai. Todo mundo. Na baixura anda cai. Segura, Marcel. Daqui a pouco eu vou embora e vocês aqui vai ficar. Mas ora por esse negão, para Jesus me abençoar, repreendendo todo o mal, para ele não me atacar. Mas se ele meter a cara, eu dou um grito pro Jesus e ele é quem vem me abençoar. Eu tô falando de Jesus. Mais amor e alegria. Tô te falando de Jesus, o eterno poderoso, o mais santo, o filho da irmã Maria. Obrigado, meus irmãos, tenho que te agradecer. Que festa maravilhosa, Jesus tem o poder. Essa tenda tem milagre, tem poder e tem unção. Satanás está derrotado, rala o focinho no chão. O crente pentecostal tem mesmo é que pular, dança mistério e fala em língua, porque Jesus Cristo está nesse lugar. Eu estou falando é de Jesus. Mais amor e alegria. Tô te falando, é de Jesus,
o eterno, o amante da minha alma, aquele que perdoa meus pecados. Eu te amo. Te falando é de Jesus, traz amor e alegria, tô te falando é de Jesus, o eterno poderoso, o mais santo milagroso, o filho da irmã Maria, o filho da irmã Maria, o filho da irmã Maria me abençoou, me protegeu. O filho da irmã Maria, só ele ama, só ele é Deus. O filho da irmã Maria, te amo, Pai amado. O filho da Machéria, Pai, afastou. Carabamberga, tatataque, apacerga, for. Alabaça! Recebendo a graça que eu acabei de receber aqui, alegrando a tua alma, teu coração, teu espírito, alegra. Coisa boa é adorar Ele, coisa boa é sentir Ele. Te amo, meu Pai, amante da minha alma, eu te amo. O filho da irmã Maria, o filho da irmã Maria, eu te amo, Jesus, eu te amo demais. Aplauda o Senhor nesta noite. Glória a Deus. Quantos estão gostando da presença de Deus aqui? Diga glória a Deus. Graças a Deus por esta linda oportunidade que Deus tem reservado e preparado para nós de estarmos aqui. Pastor João, Deus abençoe pela oportunidade. Muito obrigado. Irmão Jefferson, Deus abençoe. A dupla Marcos Paulo e Osiel, Deus abençoe pela oportunidade de ter nos indicado. A gente precisa de amigos que acreditam no nosso ministério. Pastor Guzmão, prazer em conhecê-lo pessoalmente. Jaime Rosa havia falado muito a respeito do irmão. É um prazer muito grande conhecê-lo. Pastor Júlio Ribeiro, Deus é tremendo, pastor Júlio. O senhor sabe que 40 CD de mensagem. Passa ali, adquira, você vai estar abençoando o nosso ministério. Pois bem, queridos, os que têm Bíblia, pega nas suas mãos e abra em Atos dos Apóstolos, capítulo 28, glórias a Deus, versículo 3, 4 e 5, glórias a Deus, glórias ao nome do Senhor. Fica triste não, irmão. Deus falou nessa tarde, quando eu estava orando, que esse lugar ia tremer, já está tremendo. Deus está trovejando, vai trovejar aqui, e haverá curas, milagres acontecerão neste lugar, nesta noite. Todos quanto acharam Atos dos Apóstolos, capítulo 28, versículo 3 ao 5, diga amém. Que diz assim: havendo Paulo ajuntado uma quantidade de vides, e pondo-a no fogo, uma víbora, fugindo do calor, lhe acometeu a mão. Versículo 4, e os bárbaros, vendo-lhes a víbora pendurada nas mãos, dizia uns aos outros: certamente este homem é homicida, visto como escapando do mar, a justiça não o deixa viver. Versículo 5, mas sacudindo ele a víbora no fogo, não padeceu nem um mal. Fecha sua Bíblia Sagrada, olha por mão, dê um sorriso para ele e diga para ele: eu tenho uma notícia para você. Glórias a Deus, aleluia. Diga para ele: você precisa fazer algo nessa noite. Sabeis o que?
fazer fogueira. Aleluia. Nessa noite nós vamos catar graveta e fazer fogueira. Diga para o teu irmão: catar graveta e fazer fogueira. Catar graveta e fazer fogueira. Pode se assentar os que podem, dando glórias a Deus. Tudo que acontecer aqui seja para a honra, para a glória, para o louvor do nosso excelso Deus. Ele merece todo o louvor, toda a glória. Queridos, amados, nessa tarde orando a Deus, pedindo para Deus me trazer uma palavra ao coração para vos transmitir, Deus me trouxera esta palavra: catando o graveto e fazendo fogueira. A Bíblia Sagrada aqui está nos narrando a história de um homem não pouco conhecido. Este homem que eu costumo dizer que depois de Jesus foi o maior missionário de todos os tempos. Eu estou aqui dizendo de Paulo. Paulo, que era morador de Tarso, um homem que nasceu para ser um profeta de Deus. Paulo era aquele que andava na presença de Deus desde a sua meninice. A história de Paulo, se você for ler a biografia de Paulo, você vai entender que Paulo, todavia, ele sempre foi zeloso pelos preceitos bíblicos e pela história do seu povo. A Bíblia Sagrada diz que Paulo, ele estando em Tarso, ele tinha um desejo muito grande de estar em Jerusalém. Estar em Jerusalém para quê? Para estar lá perto dos homens que profetizavam e ensinavam o povo. Paulo tinha um desejo, porque era costume de que todos os judeus que viviam fora de Jerusalém, eles tinham um desejo de voltar para a sua terra, tinham um desejo de estarem na sua pátria. A história de Paulo nos diz que um certo dia o seu pai chega para ele e fala: filho, você nunca esteve tão longe de nós, mas está chegando a sua hora, é hora de você partir, é hora de você ir mesmo lá para Jerusalém. Para onde eu vou, papai? Você vai para Jerusalém fazer o quê? Você vai conhecer mais do nosso Deus. Por quê, pai? Porque Deus, ele tem um propósito na tua vida. Você vai até os confins da terra. Paulo, meu filho, não abandone, não deixa aquilo que você já conheceu, aquilo que nós ensinamos desde pequeno para você. Paulo, olha, o conselho do pai é que você, chegando lá, não se misture com outra doutrina. Chegando lá, você não abaixe a guarda para outra doutrina. Tá bem, papai? Eu já aprendi, eu estou entendendo. Paulo sai de Tarso, vai para Jerusalém. Chega lá, irmão, aos pés de Gamaliel. A história diz que Paulo, aos 38 anos, ele já tinha recebido carta de Gamaliel. O homem, para receber carta, autorização para pregar, para admoestar ali, teria que ter mesmo 50 anos pelo menos de estudo. Olha, teria que ser um homem já ancião. A Bíblia diz que Paulo não era ancião nem nada, tinha 38 anos, mas já havia ganhado a confiança de Gamaliel e de todos que ali estavam. A história diz que nesta época os discípulos estavam andando em Jerusalém, por todos os cantos, Samaria, por todas as vilas, como um rolo compressor, porque Jesus havia morrido, Jesus havia partido, mas havia descido sobre a igreja um apogeu da glória do Espírito Santo, e todos estavam cheios. Por onde eles passavam, todas as pessoas queriam dizendo assim: eu quero Nazareno, eu quero sentir isso que você sente. Oh, meu querido, minha querida, eu começo a dizer nesta noite que nós estamos diante de uma multidão de pessoas muito mais importante do que a rainha da Inglaterra. Estive na Inglaterra esses dias atrás, parei diante do Palácio de Buckingham e comecei a olhar e dizer: Deus, olha quanta glória, quanta riqueza. E Deus começou a dizer: meu filho, olha para dentro de você, olha, vê a riqueza aí, você é muito mais rico. Olha para o crente que está perto de você, você é cheio da glória, você é especial. Ei, canaga, churama, tecomaná, rabaxéia. O meu Jesus está dizendo que tem gente aqui que amanheceu no porão, vai para a popa nessa noite, vai subir para a popa, vai deixar de ser escravo, porque o meu Deus vai te pôr na popa, vai te pôr, vai te pôr, vai te pôr na popa, vai te pôr na popa nessa noite. Aleluia. A Bíblia diz que agora os discípulos pregando, e um deles chamado Estevão vai para Filipe
e chega lá pregando, dizendo: arrependei-vos. O Nazareno, o Jesus a quem seguimos, ele transformou a nossa vida. A história diz que os homens, enraivecidos, nervosos, começam a dizer agora: ei, não pregue outra doutrina aqui, não pode pregar outra doutrina. E Paulo agora, irmão, sondando a nova doutrina dos nazarenos, estava crescendo, e ele começa a dar ordem a quê? Para que impedisse que os discípulos pregassem. Mas agora Estevão não temia nada, não tinha medo de nada. Agora ele pregava e dizia: não adianta vocês tentar me parar, porque eu vou continuar pregando, porque o que o Nazareno fez comigo é muito grande. Eu não consigo ficar de boca calada, eu não consigo ficar quieto. Irmão, eu não sei, num culto igual a este, numa tenda de milagre igual a esta, tem crente que não deu um glória a Deus, pastor Júlio. Tem crente que não abriu a boca nesta noite. Ei, se converte, porque a graça de Deus está aqui, a presença de Deus. Nós somos assembleianos, nós somos pentecostal. Cadê os adoradores? Cadê os crentes pentecostal? Tá aí. Cadê? Deixa eu ver. Pregar para crente gelado é a pior coisa que tem na vida. Meu Deus do céu. Fui pregar numa cidade aí outro dia do estado de São Paulo. Cheguei lá, uma igreja linda, um quarteirão, mas cemitério perdia longe. Era tanta glória, tanta riqueza. E o pastor, quando o grupo louvor ia cantar, apertava o controle remoto, o púlpito saía, as cadeiras todas malfadadas, e ele com famigerado de um sino na mão. Quando a igreja sentia uma alegria, ele já balançava o que assim. As irmãzinhas do circulação, mas olha, seca de vontade de rachar o cano da glória a Deus, não podia. Quando as irmãs iam levantando a mão, já chegava um obreiro e falava: postura, aqui não, aqui tem que ter ética, aqui não, aqui cuidado, postura. E eu não sei pregar, Jefferson, no lugar desse, porque eu sou pentecostal assembleiano, nasci no fogo, eu gosto de fogo, eu não sei pregar assim. Preguei no sábado, irmão, e aquela geladeira, falei: Deus, o que eu faço? Fui pro hotel, orei, aí Deus deu uma estratégia para mim, falou: meu filho, quando ele passar a oportunidade para você, eu vou fazer ele esquecer o sininho ali, você pega o sino que eu vou dar estratégia para você, do que você vai fazer. Senhor, olha aqui, pode deixar, meu filho, eu estou responsabilizando. Então tá bom, Senhor. E ele pega, ora, passa o microfone para mim, eu deixo o sininho, eu pego o sininho, sai correndo no meio da igreja, ele começa a ficar de pé, começa a fazer assim: ó, tá doido. Eu chego na porta da igreja, tem um terreno vazio lá na frente, eu miro bem o terreno e pego aquela sina e jogo. Quando eu jogo, que o sino cai no chão, que eu olho para trás, as irmãzinhas gritando: livre estamos, já estamos livres. Ei! Nessa noite nós vamos catar graveta aqui, nós vamos botar fogueira aqui, nós vamos fazer fogueira aqui, mas é preciso você se acender. Aleluia. Estevão estava fervendo por dentro. Para, Estevão, não paro. Volte a apedrejar, Estevão. Pode apedrejar, não tem problema. Agora eles